Por que esta foto está aqui? Pega, então nós achamos melhor dizermos aos nossos pais. Talvez, mas... Tenham calma, isto tem de ter uma explicação completamente lógica, certo? Acho que não, mana. Acho que... Espera. Vocês são irmãos? Sim. Vamos só dizer aos nossos pais. Pai, temos que falar. Tenham calma, o que foi? O que aconteceu foi isto. Entramos nos esgotos e depois seguimos em frente. Encontramos uma saída. Quando saímos, vimos que estávamos na fábrica abandonada. E eu vi um elevador. Vamos ver se funcionava. E funcionava muito bem, por sinal. Então vocês ligaram de novo o supercomputador? Vocês ligaram de novo o supercomputador do meu pai? Vocês entraram nos scanners? Sabem, aquelas cápsulas chamam-se scanners, certo? Não entramos porque este meu robô... Ai, Lucas, será que isto é melhor dizer que eu vou bem? No fim, com que a Xana foi trocar de ver. Sei, a Xana eles podem, mas tenham cuidado para não caírem no mar digital, senão serão desvirtualizados para sempre e não podem voltar ao mundo real. E se alguma coisa acontecer, ligam-nos. Segundo uma nova instrução do meu pai, se carregar aqui vocês são virtualizados pelo Yoko, então entrem nos scanners. Quem vai primeiro? Eu vou. Transferir Kelly. Scanner Kelly. Virtualização, espero que funcione. Mano, estás em Yoko, muito sei que orgulho zero. Estás a ouvir-me? Mano, tu ouves-me? Sim, também te ouço. Virtualização tinha, virtualização de zone. Meu Deus, minhas costas parecem que eu vou com o caminhão em cima. Luís, estás bem? Cuidado! Os cabos do computador estão vivos! Uau, cuidado que estou a ver meus bichos. E às 6 horas, conseguem ver algo? Não vemos nada! Por... Tina, Simon, fez o Tina? Não vejo. Esperem, vou ver se o manual está a dizer o que se passou, mas fiquem quentes. Ela foi desvirtualizada logo porque os seus pontos de vida todos. Ela está a regressar à Terra agora mesmo. Eu estou bem, mas o que foi aquilo? Não sei, mas toca cá por cima. Simon, o que fazemos? Quem gritar com algo, procurem armas ou algo do género. Eu posso falar. Eu
Isto foi incrível! John, não! Fogo! Kelly, só nos porque pensar que está sozinho ou eu que vou tentar dizer. Ah, Simon, estás uma luz que flutua. O que faço? Kelly, o nome dessa coisa é flutua. Não deixe que ela te apanhe se eu não tens de volta para casa. Simon, eu me apanho e eu não. Simon, envia-me para Lyoko. Rápido. Ok, vou começar o processo de transferência. Transferir Lewis. Hanger Lewis. Fertilização. Já estou aqui. Eu não vejo a Kelly. Ela está na hora da tua posição. Ok, estou a caminho. Mas que raio esta coisa nojenta? Como a derroto? Os seus poderes, ou armas, sei lá. Vamos lá ver. Um arco e flecha? Giro! Bom trabalho! Oh, o que aconteceu? Eu estou apanhada pelo Skifozoa. Vou-vos dizer que o Loki está a ficar perigoso. Materializar Lewis, materializar Kelly. O Lewis está aqui nos scanners, mas a Kelly não. Simon, algum problema? Espero que não, vou tentar de novo. Materializar Kelly. Simon, o que se passa? Aquela não pode regressar. Acho que a Fosa fez alguma coisa. Kelly, ficas aqui presa? Sim, tudo parece. Kelly, tenho uma ideia. Pelo que vem no manual do pai, vai para uma torre que deve estar mesmo à tua frente. Kelly, vai para o centro. É o que diz no manual do vosso pai. Já estou. E agora? Simon, pelo que está aqui escrito, tens de escrever torre.analisar.deserto.kelly e depois dá enter. Ok, vou tentar. Estão aqui os resultados. Kelly, este fazer tirou que o teu arango, mano. Sem ele não tens bilhete de regresso a casa. O quê? Pessoal, ainda sei que os vossos pais desceram. Coisa nova, consciência. Deu, ligávamos consciência. Certo.